3. Fala galera, tudo bem? Eu sou o Thiago da Multi-Room. Eu sei que vocês não me conhecem, não sei, por muito tempo. Eu vou mostrar um projeto que eu fiz aqui numa academia residencial e logo mais vou fazer a sua academia. E lembrando, antes de continuar esse vídeo, segue a gente no canal, ativa o sininho, não deixa de... Qualquer dúvida, entra no nosso WhatsApp 11 994818891 e eu vou mostrar um pouco desse projeto aqui. Falta pouca coisa para eu entregar, então eu já quero mostrar para vocês. Esse projeto é dentro de uma residência de mais de 1000 metros quadrados, que a gente fez toda a automação, áudio e vídeo, né? Iluminação, Alexa, né? Wi-Fi. Vou falar Alexa, ela dá uma diminuída. Aqui no teto tem câmera, Alexa embutida, roteador embutido, aqui é tudo embutido e isso pode ser replicado num ambiente comercial também, tá? Às vezes, lógico que não, que comando de voz qualquer pessoa possa fazer, mas dá para fazer projetos nesse sentido. Aqui como que funciona? Aqui eu coloquei 4 alto-falantes de teto, tá aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês. Tem um alto-falante de teto aqui, são 4 alto-falantes. Deixa eu limpar essa tela aqui, ver se melhora a imagem. Melhorou? 4 alto-falantes de teto. A gente tem para gerenciar esse áudio, eu coloquei uma Alexa lá no teto como pré-amplificação, né? E acho que a gente usou um amplificador, eu usei um amplificador embutido, tá? De 35 watts para esse ambiente aqui. Deve ter mais de 40 metros quadrados aqui ou mais, uma academia. Então eu usei um amplificador embutido de 35 watts digital. O cliente pediu um pouco mais de grave e eu coloquei esse subwoofer aqui para ele agora. Ele pediu, tentando instalar um subwoofer de 12 polegadas de apenas 85 watts RMS, né? 150 watts no pico aí, mas ele já deu para dar uma boa diferença aqui no sistema, né? Então, bem legal. Subwoofer, 4 caixas no teto, controlado via aplicativo da Alexa ou voz, que é bem legal, né? Então você chegar aqui, ó, Alexa, volume 8. Tocar reggae. Summer Sunshine Reggae no Spotify. Reggaezinho não dá pra colocar na academia, né? Alexa, músicas de academia. A Alexa sempre dá aquelas travadas, né? Porque ele tá online, tudo. Ela falou tudo bem ali, mas acho que ela não foi não. Alexa, músicas de academia. Tocando o álbum Músicas para Academia de Various Artists no Spotify. Alexa, próximo. Alexa, próximo. Alexa, próxima música. Pedindo para ela avançar, né? Ela não tá entendendo. Alexa, próxima música. Alexa, próxima música. Passando vergonha no vídeo. Alexa não tá entendendo. Alexa, tocar AC/DC. This is AC/DC no Spotify. Isso ela entendeu. Alexa, volume 3. Alexa é um eletrônico feito pela Amazon, uma das maiores empresas do mundo, e mesmo assim ela deixa muito a desejar e ela vai atualizando, mas ela não deixa de ser um excelente dispositivo para você gerenciar isso. Ele é um item bem específico nas casas. Lógico que aqui vocês deram bem azar nesse vídeo aqui, eu não vou cortar, mas olha que legal, ela subiu de si. Alexa, volume 6. Então ela tocou. Alexa, próximo. Agora ela foi, tá vendo? Como ela é um equipamento de baixo valor, né? Uma Alexa é bem barato, né? Uma eletrônica simples, Wi-Fi, um comando de voz, assim, realmente ela faz muita coisa, assim, surreal, mas às vezes ela dá umas bugadas, tá? Não sei se vocês chegam a ver isso nos vídeos, mas é uma realidade, tá? Então, assim, só pra vocês conhecerem um pouco desse projeto, entregue, muito legal, simples, muito funcional. Você pode estar controlando isso pelo aplicativo, tá? Então também não é só voz também. E fica tranquilo que esse bug que ela deu aí não é normal. Ela funciona, mas como todo eletrônico sempre dá umas bugadinhas, né? É normal. E é bem legal você ver isso, pra você realmente não... Só quem tem Alexa sabe como que é.
Beleza, gente? Eu sou o Thiago aqui da Multi1, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever, única empresa de projeto, curso e equipamentos, projetos, cursos e distribuição de equipamentos do Brasil, a gente manda do Brasil inteiro. Você que é instalador, você que quer fazer um projeto para sua casa, você que quer fazer um sistema de som completo, residencial, comercial, entre em contato com a gente na Multi1, que a gente vai fazer o seu projeto. Celular 11 994818191, manda pelo WhatsApp, lá no link da descrição tem o número também pra você não perder. E entra no nosso Instagram também, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo. Curte, compartilha, você que gosta de sonorização, quer trabalhar com isso, entre em contato, faça os nossos cursos e já procura os equipamentos para você estar oferecendo pro seu cliente aí. A gente, nossa equipe vai te orientar nos orçamentos, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo e é nóis!